A nossa história começa em Tarbes, província da verdejante Gasconha, no sul da França, durante o ano de 1625. Sabes manejar muito bem a espada. A tua maneira de atacar é perfeita. Eu não esperava encontrar numa terra como esta um espadachim tão talentoso. Saúdo-te. Foi um prazer conhecer-te. Obrigado, senhor. De onde vem, cavaleiro? De Paris. De Paris. Oh, Paris deve ser maravilhoso e vive sempre lá. Sim, sou um dos moscaunteiros de sua majestade. Ah, então está às ordens do senhor Tréville. Como? Conhece-lo? Sim, é isso. Bom, eu agora tenho de ir. Tenho coisas urgentes a fazer. E onde vai? Vou visitar a pessoa mais nobre e bondosa desta terra. Adeus! Tenho certeza que vai visitar meu pai. Espera! Olhem, vai para a minha casa. Vocês vão ver. Oh. Passou ao largo? Deve ter-se enganado. É natural, é a primeira vez que cá vem. Deve ser isso mesmo. Sigam-me. Venham, venham. É, tu, François, então rendes-te. Nem pensar nisso. Ainda não acabámos a batalha. Continuaremos um dia deste e veremos quem ganha. Venham, venham. Uma visita de Paris. Um moscanteiro, hã? Deve ter-se perdido. Venham, venham, corre! Oh, o meu preceptor. Claro que sou o teu preceptor. Por que admiras? Queres dizer-me por que vens tão tarde? Como fizeste esse galo tão grande? Não se preocupe com o meu galo. Diga-me se veio cá a casa um moscanteiro do rei. Não, e não fujas à minha pergunta. Hoje o teu pai não tem prevista nenhuma visita. Então não veio cá a casa um moscanteiro? Moscanteiro? Referes-te aos moscanteiros do senhor de Tréville? Claro! O teu pai é o alcaide de Béarn e não o governador. Por que viria de Paris um moscanteiro para o visitar? Então quem é que ele veio visitar? Ele disse que vinha ver a pessoa mais bondosa e nobre da terra é o meu pai, não é? Efetivamente assim é. Hã? Tartacão, se quiseres, continuamos a luta! Hã? Lamento, mas agora tenho muita pressa. Quê? Tartacão recusar-se a lutar? Ah, já percebi. Estiveste outra vez a lutar com esse Tartacão. A tua mãe já te proibiu de lutar com ele. Se continuas a desobedecer-me, terei de contar-lhe. Ah, muito bem, despede os teus amigos que é hora de estudar. E tenho de tratar-te desse horrível galo. Vá, vamos embora, depressa. Vá, vá, vá. Vamos, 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 vamos. Preciso falar com vocês. Esperem-me no sítio do costume. Irei assim que possa. Por favor, sentai-vos. Não, senhor, obrigado.
Eu tenho ordem expressa do senhor de Tréville para me comportar perante vós como se fosse perante ele. Ele pretende que cumprais o protocolo como se eu ainda estivesse no ativo. Isso mesmo, senhor. Por que estará o meu pai com um cavaleiro tão importante, nada menos que o mosconteiro do rei, e ainda por cima recusa a sentar-se? Não percebo nada do que está a passar. Queira transmitir ao senhor Tréville que eu compreendi perfeitamente o conteúdo da sua mensagem e que a resposta lhe levará diretamente o próprio interessado. Sim, senhor. Eu tenho a certeza de que o senhor de Tréville vai ficar muito contente com esta notícia. Na verdade, não consigo entender. O meu pai fala como se conhecesse muito bem o senhor Tréville e, no entanto, ele nunca me falou dele. Foi um prazer conhecê-lo, senhor. Eu vi-te há bocado. Sim, eu chamo D'Artagnan. Sim, já compreendi. Tu és um vassalo do senhor D'Artagnan. Agora percebo porque manejavas tão bem a espada. Deves sentir-te muito feliz por servir um amo tão nobre. Sim, senhor. Agora tenho de ir para Paris. Gostei de ter conhecido. Adeus. Sou nenhum vassalo, eu chamo D'Artagnan! Que disseste? Nada, senhor, não tem importância! Adeus! Paris, Paris, como eu gostava de lá ir, deve ser uma cidade maravilhosa. D'Artagnan! Sim? Vem comigo, meu filho, quero ensinar-te como é que os cavaleiros manejam a espada. Sim, pai. Primeira saudação. Em guarda. Vou atacar-te. Tens que aprender primeiramente a defender-te. Sim. Escuta, filho, a espada não se maneja somente com a mão. Tens de usar os 5 sentidos. Pensa bem no que estás a fazer e concentra-te a sério na luta. Ina! Uma carruagem? E a senhora chegou a esposa do alcaide? Pai, parece que temos visitas. Não te preocupes, se quiserem falar-me, chamam-me. Vai, vá. Minha senhora, que surpresa tão agradável. Diga-me, a que devo tal honra? Bem, vim simplesmente por causa de D'Artagnan. Mas o meu filho fez alguma tolice, minha senhora? Sim, e já não posso aguentar mais, por isso me incomodei a vir cá. Fez a meu filho um galo muito grande na cabeça. Meu Deus, sinto muito, acredite. Desde que o meu filhinho começou a andar com D'Artagnan, todos os dias vem para casa com alguma ferida. Eu compreendo. Falarei a meu marido para que lhe ralhe. Esta tarde veio cá a esposa do alcaide. Estava muito aborrecida. Eu sei. Eu ouvi os seus gritos. Devem ter chegado até aos arredores de Béarn. Olha, devem ter acordado todos os bebés da região. Não é caso para rir. Repara que o nosso filho magoou o François. Tens de ter uma conversa muito a sério com o D'Artagnan. Mas muito a sério. Pensando bem, tudo o que acontece é por lhe teres ensinado o manejo da espada desde pequenino. Na verdade, não concordo que lhe ensines a forma de matar o próximo. Não digas tolices. Um cavaleiro não usa a espada unicamente para matar. Utiliza-a para defender a pátria, para defender causas justas e só deve desempenhá-la quando está em causa a sua honra. Sim, mas o nosso filho passa o dia a lutar à espada. Estou preocupada com a saúde do François. Não deves preocupar-te. Um galo não tem nenhuma importância. E depois os rapazes devem sofrer pelo menos um arranhão por dia. Não metas o nariz na luta dos rapazes. Já não são crianças. Foi isto? Uma carta de François. D'Artagnan, a luta de ontem ainda não terminou. Quero devolver-te as pauladas que me deste até agora. Espero-te no lugar do costume, ao meio-dia. Se não és covarde, aparece. François de Dorge. Este parvo não tem emenda. Atenção, o nó que fique bem apertado, hein? Sim, não te preocupes. Então, como é que vai isso?
Está bem, é o suficiente. Ajudem-me. Tragam mais espinhos. Temos de obstruir bem o caminho. O D'Artagnan vai ter de passar por aqui e cairá forçosamente em alguma das armadilhas que nós preparámos. Vá, escondam-se! Desta maneira não vai poder vencer-me. Deve estar mesmo a aparecer por aí, o D'Artagnan. Eu já calculava que havia maroteira. É mesmo próprio do François, mas vai-lhe sair o tiro pela culatra. Ia jurar que havia aqui uma armadura. Ouve, querido. É. Esta carta estava no quarto do nosso filho. Vê. É uma carta de desafio. Não temos com que preocupar-nos. Coisas de miúdos. Eu não sei como podes estar tão calmo. É um desafio. Não vês que podem ferir-se? Suplico-te, por favor, vá impedi-los imediatamente. Então, ainda não o vês? Que estranho, o D'Artagnan não costuma recusar um combate. Vais lutar com a armadura? Cobarde! Não me digas, julgava que o cobarde eras tu. Que ervinha tão macia. Com aquela armadura passa sem picar-se. O que é isso? Estás com medo de mim? Quem tem medo és tu! Tira essa armadura e luta cara a cara comigo sem trapaças, aldrabão! Fazes-me rir tu a falares de trapaças e dignidade. Olha, quem são esses que estão aí escondidos? Com certeza vem ajudar-te. Tu assim o quiseste. É ele, amigo! Vamos todos ao ataque! Então são sete. Vou acabar com vocês num instante. Não ladres tão forte, D'Artagnan. Nós vamos dar-te uma tareia. Vais saber quem é o mais forte de Béarn. Ao ataque! Então, vá lá, ataquem-me, rapazes! Ao ataque! Agora, todos ao mesmo tempo! Sai daí, D'Artagnan! Vente, sou eu mais forte! Oh, uma armadilha! Com quem estás a falar, François? Tu és um cobarde! Deixe já daí, não ouves? Os cobardes são vocês. Eu já vou. Porque esperam, rapazes. Ataquem-no. A vocês só vos digo que hoje não vou perdoar a ninguém, porque se portaram como os traidores. Vocês vão fugir sem lutar? Eu vou para casa. Não quero lutar com eles, tem sério? François, não fujas, vem lutar! Eu não estou a fugir, só mudei de estratégia, percebes? Não precisas dizer que te rendes, basta desapareceres da minha vista imediatamente. Penso que agora já sabem quem é o mais forte BR, não sabem? A partir de agora sou eu o chefe, hein? Que tolos que foram. O único tolo que vejo aqui és tu. Olá, pai. Sabes que estou muito desiludido contigo. Nunca pensei que quisesse ser o chefe destes rapazolas. Deitem-se para fora e põe estas para... Caramba, pesa muito. Não está afiada, mas é bem diferente da tua espada de madeira. Se falhares a defesa, podes ser ferido. Se tiveres pouca sorte, até podes morrer. Escuta, filho, uma espada não é um brinquedo. É uma arma muito perigosa, por isso quero ensinar-te como se combate com ela. Aguarda. Thank you.
Tens de ser mais humilde, D'Artagnan. Sim. Levanta-te. Mas eu estou muito cansado. É incrível. É a primeira vez que ele maneja uma espada autêntica e mesmo assim foi-me difícil vencê-lo. Agora posso confiar nele. Vamos para casa. Parece que vai chover. Sim, pai. Então, estás resolvido a mandá-lo para Paris? Acho que isto aqui é muito pequeno para ele. Além disso, o Sr. de Treville quer que ele vá. Por muito talento que ele tenha, aqui não evolui mais. Ao passo que, se ele for para a corte, terá a oportunidade de poder vir a ser mais tarde um bom mosconteiro. Se meu filho parte, vou ficar muito só. Sim, também eu me vou sentir muito só. Não é domingo porque me veste esta roupa sem remendos. Não digas isso, filho, que me envergonhas. Veste-a, vá. Olha, um fato novo. Ah, e fica-te muito bem. Esta espada acompanhou-me em muitas batalhas quando eu estava ao serviço de Henrique IV. Serve-te dela para defender o rei, a honra da França e a tua própria vida. Evita os duelos, mas quando os tiveres, não temas os teus inimigos. Sim. Pai. Mãe, por favor, podem explicar-me o que significa isto tudo? Vais partir para Paris. Vais para a corte onde entrarás ao serviço do meu querido amigo, o Sr. de Treville. Hã? Eu, Paris? Mas é verdade, mãe? Sim. Nem posso acreditar. Nunca imaginei poder ir a Paris. Mas o que se passa? Não estás contente? Claro que sim, pai, mas foi tudo tão rápido. O meu lema é que as boas notícias não devem esperar. Mas, mãe... Não choras. Pensa que é para bem do teu filho. Sim, mas... Está lá fora um cavalo para ti. Que bom! Pensou em tudo, pai. Hã? Isto é que é o meu cavalo? É o Rofty. Não pode dizer que seja um puro sangue, mas vai ajudar-te se precisares. É verdade. Pai, mãe... Desejo do coração que fiquem de boa saúde. Também te desejo o mesmo, filho. Toma, leva esta carta para entregares pessoalmente ao Sr. de Treville. Ao Sr. Treville, do teu velho amigo? Sou seu amigo, por acaso. Dá-lhe cumprimentos meus. Fique descansado, assim farei. D'Artagnan? Meu filho, isto é para ti. São economias minhas. Podes precisar delas em Paris. E este é um bálsamo secreto dos ciganos que alivia todas as dores. E que espero nunca venhas a utilizar. Que Deus te abençoe, meu filho. Muito obrigado, mãe. Meu querido. Cuide-se, mãe. Ainda queres lutar, François? Disseram-me que vais para Paris. É verdade? E tu queres lutar comigo antes de eu partir, é? Bom, prefiro deixar isso para outra ocasião. Então por que vieste? Para te despedires de mim, foi? Viemos todos pedir-me de ti. Foi ideia do François. Vai-te embora, idiota! Não te metas nisto! Não acredites, D'Artagnan. Eu não vim despedir-me de ti. Vim só assistir à partida do maior idiota da aldeia. Ah, sim? Pois, obrigado. Sabes uma coisa? Também fico muito contente de não te ver mais, François. Foi um prazer. Até nunca. D'Artagnan. Espera, amigo. Volta a visitar-nos em breve. Boa sorte. Obrigado, François. Muito obrigado. D'Artagnan deixa a sua terra natal e começa a sua viagem para Paris, com o desejo de vir a tornar-se um grande mosconteiro.
Cenas do próximo episódio.